Olá, vagaluminados! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje, senhores, lhes trago Kitaria Fables, um joguinho muito fofinho, onde nós vamos jogar com animaizinhos, com bichinhos, no caso, um gatinho. E a vila toda aqui é de animaizinhos, tá? Então é muito, muito, muito fofo. Esse joguinho aqui, galera, mistura simulador rural com RPG, com aventura, tá? Então é bem interessante. Se você gosta desse estilo de jogo, vale a pena conhecer Kitaria Fables, porque além de tudo é um jogo muito divertido e fofinho do jeitinho que a gente gosta. Aqui a gente vai ter bastante batalha, né, durante o jogo todo, muita aventura, a gente vai enfrentar chefes, masmorras e muito mais. Então é um joguinho que com certeza você não vai ficar entediado, porque vai ter muita coisa animada para fazer. E eu gostaria de, antes de mais nada, agradecer imensamente a Edna Lima, membro aqui do canal, uma grande amiga, por ter me presenteado com esse jogo. Então é graças a Edna que eu tô conseguindo trazer para vocês, mostrar esse joguinho que é muito legal. Além de recomendar, ela ainda me presenteou. Então, galera, se vocês tiverem recomendação de jogos, vocês podem estar deixando lá no Discord. Tem uma aba de indicação de jogos, onde tudo que vocês acharem que tem a ver com o canal, que tem a ver com o nosso mundo e com nossos gostos, vocês podem deixar lá, que assim que possível eu trago aqui pra vocês pro canal, né? Então é isso, pessoal. Eu fiquei bastante animada com esse jogo, até porque ele está com a tradução pro português e você pode jogar co-op local. Esse co-op local, eu acredito também que abre espaço aí pra você estar jogando via remote play com os seus amiguinhos. Eu não testei ainda, vou convidar a Edna pra testar comigo, mas vamos conhecer juntos então esse joguinho sensacional. Legends speak of a time that Canoidera faced the calamity. Once docile monsters were driven into a violent rage by a mysterious power. Brave heroes assembled to protect the people. After an arduous battle, the monsters were defeated and the mysterious power subsided. People returned to their normal lives and peace was restored. Or so we thought. There have been whispers of the calamity returning once more, with no heroes remaining to fight against it. What is the cause of this mysterious power? Will Canoidera ever be truly at peace? Pessoal, estamos em Campo Patinhas do Oeste, ou seja, tudo é fofinho. E como vocês podem imaginar, além de fazendeiros, nós somos os possíveis heróis dessa terra, né? Mas enfim, pessoal, esse jogo fica bem bacana jogando no controle, então estarei jogando no controle, tá? Estamos procurando há horas e ainda não encontramos a vila. Tô tão cansado. Olha que fofinho o Macaron, gente. Ai, que legal. Tem certeza de que o Comandante Azul nos deu as instruções certas? Tô começando a ter minhas dúvidas. O que a gente fez de errado pra eles nos enviar até aqui tão longe da capital, hein? Caramba! Então, nós somos esse gatinho fofinho! Oh, meu Deus, é muito fofinho, gente! Um gatinho cinza. E vocês podem ver que ele tá com uma luvinha na mão. Olha que fofura, tá? A gente tem o horário do dia, estamos no primeiro dia. Temos ali também dinheiro de patinhas, né? E a nossa vida, tá?
Então, como eu disse para vocês, teremos muita aventura, muita coisa para explorar. Só para vocês terem uma ideia, galera, eu dei uma fuçada. Olha esse mapa. Vocês estão preparados? Olha o tamanho desse mapa. Ou seja, tem bastante coisa, bastante divertimento aqui para esse joguinho. Simplesmente sensacional, curti bastante. Ai, gente, que legal. Bom, vamos seguir aqui o tutorialzinho, né? Porque a gente vai conhecer o jogo juntos aqui. De acordo com o mapa, a vila deve estar perto, né? A propósito, andar por lugares desconhecidos é bem perigoso, você não acha? Devemos estar preparados para tudo, sabe? Caso alguns monstros decidam nos emboscar. Espero que isso não aconteça, é claro. Você deveria equipar sua arma antes de continuarmos. Vamos equipar a arma. A gente pressiona aqui o menuzinho. Então a gente tem leite já no inventário. A gente tem a espada. Vamos equipar a espada. Dá pra gente colocar armadura, né? O capacete, algum acessório aqui. Muito, muito legal, muito interessante. Ok, estou equipada. E agora? Tudo pronto? Vamos andando. Campo rio acima. O que tá acontecendo? Meu Deus, é um coelhinho, gente, que tá em perigo. É um coelhinho ou um gatinho? Não sei. Tá com a orelha bem compridinha. Acho que é um gatinho ainda. Tem uns pegajosos rodeando alguém. Eles não costumam ser tão agressivos com as pessoas. Puxa, pobre menino, o que devemos fazer? Vamos ajudá-la, claro. Tem razão. Jamais poderíamos abandonar alguém que precisa de ajuda. Pronto? Lá vamos nós. Engraçado que só o Macaron que fala. O nosso personagem não fala, né? Mas tudo bem. Ei, vocês aí! Vem mexer com gente do seu tamanho? Seus pais nunca lhe disseram pra ser gentil com as pessoas? Principalmente idosos e crianças? Se quiserem brigar, enfrente alguém que possa revidar. Como nós aqui. É isso aí. Tá, a gente não é tão forte assim, mas vocês terão que descobrir isso sozinhos. Aí vem eles, prepare-se. Então agora a gente vai enfrentar aqui uns slime. Opa, desvia. Vamos enfrentar uns slimezinho. Então como vocês podem ver, galera, a gente tem bastante combate nesse jogo. Eu, particularmente, acho bem legal combates, né? Eu gosto, acho que deixa a gameplay bastante animada. Aproveita e me deixa aqui nos comentários se vocês gostam de combate nos jogos. Ufa, deu certo! Ei, menina, você tá bem? Ai, oh, que bonitinha. Isso foi incrível, nunca vi alguém lutar assim. Isso é porque treinamos há anos, bem legal, né? Enfim, acho melhor a gente te acompanhar até sua casa. Está ficando tarde, certo, Mia? A gente só acena, né? Acene e sorria. Obrigada, gentis viajantes. Eu não moro muito longe daqui. Venham, vou mostrar o caminho. Olha a cidadezinha, galera. Já vi ele que parece que era o carpinteiro. Aí tem ali umas vendinhas, um campo de plantação, um coelhinho, moinho, quer dizer, muito bonitinho. Agora a gente tem uma pedra aqui que eu não sei do que é, mas provavelmente tá relacionado com algum mistério aqui desse local. Vila Patinhas. Oh, meu Deus. Vovô! Gente, é um bode. Que fofura, cara, não é possível. Ah, minha preciosa menina, graças a Deus. É aquela coisa, né? Pra quem não tem Animal Crossing, nós ama. Esse joguinho, o Rocolife, é sempre muito bem-vindo. Se bem que, assim, ó, a proposta desse jogo tem mais a ver com combate. Agora, o Rocolife e o Animal Crossing, eles já são bem, bem mais relaxantes, onde você não precisa se preocupar com o tempo, né? E aqui já acho que é diferente. Ai, ah, minha preciosa menina, graças aos céus, já estava preocupada se você se meter em encrenca. Devo dizer que ela já estava encrencada. Ai, eu não acredito que você falou isso. Eu te disse para não brincar muito longe da vila, Erin. Ainda é perigoso lá fora.
Desculpa, vovô, eu queria pegar uma linda libélula perto do rio. Aí eu acabei indo de cara com os monstros bravos. Eu fiquei com muito medo, vovô. Que bom que esses dois estavam lá para me ajudar. Obrigada, corajosos viajantes. Tenho mais cuidado com os arredores da próxima vez. Obrigada por ajudar minha neta. Espero que ela não cause mais problemas. É. Onde estão meus modos? Sejam bem-vindos à Vila Patinhas. Eu sou o Oliver, o chefe da vila. Ou, prefeito, posso perguntar quem são vocês? Ah, Vila Patinhas, legal! Estamos procurando esse lugar há horas. Eu sou o Macaron e este é Nyanza Von Bigodes. Nossa, o comandante nos enviou até aqui depois de receber a notícia de que monstros próximos estavam causando problemas. Ai, soldados da cidade capital, graças aos céus vocês finalmente estão aqui. É verdade, temos tido alguns problemas com monstros fora da vila. Eles parecem ter ficado mais agressivos recentemente e isso está prejudicando muito nossa coleta de recursos em algumas áreas próximas. Ninguém aqui é capaz de lutar, então precisamos buscar ajuda da cidade capital. Não se preocupe, chefe. A partir de agora, cuidaremos desse problema para vocês poderem viver em paz. Muito obrigada. Me sinto muito mais seguro sabendo que vocês estão aqui agora. Tá ficando tarde. Sinta-se à vontade para passar a noite em nossa casa, se quiserem. Ah, não precisa, chefe. Na verdade, a gente já tem um lugar para ficar. Você sabe o caminho para a antiga casa do tio Payne? Você é um dos parentes do Payne? Ah, sim. Nyanza é neto dele. É uma pena que não podemos visitá-lo quando ele ainda estava por aqui. Espero que ele não se importe se ficarmos em sua antiga casa por um tempo. Não se preocupem, corajosos soldados. Payne Trumbleborn foi um dos homens mais gentis que eu já conheci. Sei que seria um prazer para ele deixar vocês ficarem. Você é da família, afinal, né? Siga-me, por favor. Vou mostrar o caminho para a antiga casa dele. Fazenda Thunderboom. Pode parecer acabada por fora, mas é bastante espaçosa e confortável por dentro. Eu tô achando lindíssima. Espero que gostem da estada aqui. Desde que tenha camas confortáveis, tá perfeito. Obrigada por nos trazer até aqui, chefe. A jornada deve ter cansado vocês. Vou deixá-los tranquilos. Descansem, por favor. Nos vemos amanhã. Boa noite. Boa noite. Vamos pra casa, Rin. Boa noite, Macaron. Boa noite, Nyanza. Finalmente chegamos. Vamos entrar e descansar um pouco. Meus pés estão doendo. Nossa, você nem pé tem. Ah, tem sim, tadinho. Galera, agora a gente tá livre, leve e solto aqui na nossa área da fazendinha. Vamos dar uma averiguada pra vocês verem. Realmente, ó, tem a caixinha de correio, tem a caixa de vendas, ó. Olha que legal. Tem muco que a gente pegou dos bichos, né? Bem bacana. Aí aqui ficaria a área pra gente fazer a plantação. Olha que grande. Legal, né? Gostei também da iluminação. Bem bacaninha. Então, a gente, além de ser aventureiros, nós seremos fazendeiros. Aqui tem como a gente consertar, né, ó. Requisitos da construção. Caramba, vai bastante item. Aqui a gente precisa de uma chave, tá trancado. Aqui precisa pra construir. Bom, o jeito é a gente dormir pra ver o que, que a gente pode fazer no dia seguinte, né? Casa. A gente pode salvar o jogo aqui. O que, que faz esse daqui? Alterar a aparência. Oh, meu Deus, eu posso mudar meu gatinho. Ai, eu não troco não, gente. Ai, um gatinho bicolor, um gatinho branco, malhado. Ai, gente, eu amei o bicolor. Tricolor, na verdade, porque tem o branco, né? Eu só vi o preto e o marrom. Ai, eu gostei do malhado também. Eu vou querer o tricolor, tá? Aí, a gente tem aqui as coisas pra colocar depois, mas eu quero que ele seja tricolor. Ai, que fofinho, gente! Aí, aqui a gente pode salvar, então, o jogo. Vamos salvar aqui no prólogo mesmo.
Progresso salvo, beleza, e agora a gente vai a mimir. Ele rolando na cama, não é possível, gente. Amanhecemos às 7 horas da manhã do segundo dia e quais as aventuras que nos aguardam? Fazenda Thunderboom. Eu, gente, até eu me adaptar vai demorar. Bom, aqui, olha que engraçado. A gente tem aqui o boneco de treinamento pra gente ficar mais forte. Que legal. E vamos lá pra cidade. Vamos pra cá. Ofegante. Qual é o problema? Tinha? Aconteceu alguma coisa? Monstros! Perseguiram! Bom dia, pessoal! Aconteceu alguma coisa? Você não parece muito bem. Ah, jovens soldados, bom dia. Espero que estejam bem descansados. Nosso fornecedor aqui parece bem agitado com alguma coisa. Respire fundo, Tim, e nos conte o que aconteceu. Eu tava voltando depois de pegar alguns produtos pra loja. Quando cheguei ao campo do rio, fui surpreendido por um grupo de orcs, como se estivessem me esperando. Eu fiquei com tanto medo, chefe. Corri o mais rápido que pude pra eles não me pegarem. Mas deixei minha bolsa pra trás. Tinha as coisas que você, a senhora Maçã e o sábio Elbe pediram. O que devo fazer? Tudo bem, Tim. Pelo menos você não se feriu. Isso é o mais importante agora. Jovens soldados, sinto muito por este pedido repentino. Poderia ajudar o time a achar suas coisas? Como eu disse, ninguém aqui é capaz de lutar, então vocês são nossa única esperança. Soldados, vocês sabem lutar? Por favor, amigos, me ajudem a recuperar minha bolsa. Certo, chefe, vamos ajudar o time. Mas é um pouco estranho os orcs decidirem se aventurar fora de seu território. Espero muito que não seja calamidade. Precisamos determinar a causa e relatar o nosso comandante. Muito bem, não baixem guarda. Ouvi coisas horríveis sobre esses orcs. Tim, sobraram alguns suprimentos? Sim, ainda tenho algum coração comigo. Pegue esses aqui, como para reabastecer a vida. Desculpe pelo incômodo, amigos. Tenham cuidado, por favor. Obrigado. Aguardo o nosso retorno, por favor. Tô no campo rio acima. E aqui a gente tem como abrir. Temos como abrir. Peguei duas maçãs. Ah, eu adoro quando tem baúzinho, gente. Eu amo quando tem... Opa! Consegui desviar ainda. Caraca, galera. Vamos ver pra onde que a gente vai ter que ir. Agora tá bem cheio de inimigos, né? Ah, mas eu gosto. Eu acho super divertido, principalmente misturar essa parte de fazendinha, né? Oh! Tomei. Água. Oh! Tomei. Oh! Misturar essa parte de aventura com fazendinha. É por isso até que My Time at Portia é o meu jogo favorito de todos os tempos até hoje. Porque eu gosto muito do combate. Eu demorei um pouco pra acostumar com Portia, né? Por conta dele ter essa diferença de você entrar no lugar certo pra fazer determinadas coisas. Mas eu acho que é muito bacana mesmo. E o combate dele é muito legal. A câmera dele me agrada bastante. Então, pra cá, eu não sei se a gente vai subir. Nessa área aqui que eu tô, pessoal, eu ainda não localizei trolls, mas já tem um inimigo bem diferente, ó. Mais forte, inclusive. Meu Deus, socorro. E cada inimigo, eles dão um tipo de loot diferenciado, né? Nossa! Caraca! Aqui a gente não pode entrar. Ainda, pelo menos, né? Depois a gente provavelmente vai poder entrar. Deixa eu ver o que, que tem aqui, que eu vi que tinha uma exclamação. Ó, eu não quero... Opa! Conseguimos dinheirinho! Olha que legal! Caramba! Tem um inimigo aqui atrás, ó. Eu vou é tomar, né? Não tomei? Muito que bem. Tá morto. Morreu, tá morto. E aí, agora o esquema é explorando, né, pessoal? Deixa eu ver aqui. Carvão. Bom, pra cá a gente não consegue passar, então vou ter que procurar uma rota alternativa.
Aqui no campo rio acima, eu vou pegar a rota de baixo agora, pessoal. Eu tinha pegado a rota de cima, eu vou pegar a rota de baixo agora. Campo Patinhas do Oeste, e aí eu tenho que tentar descer, provavelmente, porque a parte de cima tá fechada, né? Então vamos passar aqui. Ai, que bonitinho. Ah, tem... Ah, claro, eu errei. Tem esse ataque aqui também, galera, que ele tem um cooldown, ó. Vamos ver. Habilidade em recarga. Ai! Tomei, tomei. Quero mostrar pra vocês. Meu. Muito bonitinho. Até os inimigos é bonitinho, né? Vamos ver se eu consigo. Opa! Caraca, olha ali. Rei pegajoso. Que da hora. Ó. Esse daqui é um ataque especial que a gente faz, muito legal. Só que ele tem um cooldown. Tá aqui no LB, nesse caso. É agora que eu vou morrer, hein? Deixa eu ver se eu consigo só seguir, galera. Porque a gente tá fraco e tentar ir no objetivo, né? A bolsa. Ok, estamos no lugar certo, então deixa pra lá aquele chefe, porque, né, a gente já tá com 11 de vida, eu posso comer uma croissant. Meu Deus! Esse troll! Não quero, não. Nossa, eu tenho que matar ele pra prosseguir, é sobre isso, gente. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer? Tá, beleza. Tá, que vai, que vai. Peguei o jeito dele e vai. Caramba, que doido, galera. É muito doido, né? Ai, gente, sabe o que, que me lembra? Lembra um pouco Spirit of the Island também. Porque no Spirit of the Island a gente tinha várias ilhas, né? Tem uma série completa aqui também. Se vocês quiserem conferir, vale super a pena. E lá a gente tinha ali também umas batalhas bem frenéticas que eu acho bem legal. Caraca, tem dois aqui. E eu vou ter que matar os dois. Aí é sacanagem. Aí lascou-se. Toma. Mas o problema é que tem dois, né, senhores? Tem dois. Ah, meu Deus. Nossa, tomei. Vamos comer. Tem que esperar eles errarem. Ui! Pra poder fazer meu ataque. Quase que eu tomei, bonito. Ó, agora liberou pra cá. Eu não sei se aqui eu vou pra outras áreas, né? Provavelmente sim. Mas, deixa eu... Ai, a curiosidade, né? A curiosidade matou o gato e nós somos gato. Então tem que tomar cuidado. Vou pegar aqui o baúzinho. E vou pegar a maleta, né? Que é o nosso objetivo. Então agora acho que basta a gente retornar pra cá mesmo. A gente não vai. Ai, gente, que joguinho gostoso de jogar. Que joguinho divertido. Dá pra aproveitar bastante o tempo. Se divertir. Ó, pra cá também a gente não vai. Porque temos que fazer o tutorial, basicamente, né? Pra dar prosseguimento. Então... Uou! A curiosidade, mas a gente não entra, né? Que pena. Bom, agora então, olha, quase que passa um baúzinho, hein? Pegamos mais dinheiro. Então a gente tá com esses itens aqui, ó, no inventário. A maçã, a gente pegou aqui vinha, que é de loot. Pegamos alma vingativa, objeto sombrio misterioso que abriga uma alma aprisionada. Pegamos pedra de ferro e pegamos também ficha de orc. Eu vou voltar lá pra vila pra gente poder concluir esse vídeo, né? Entregando a bolsa da missão. De volta pra vila, senhores! Ah, que tranquilidade, né? Então vamos ver se a gente acha o chefe pra conversar com ele aqui, ó. Olá, teve um bom descanso? Fale com os outros moradores se precisar de algo específico, garoto. A gente precisa, no caso, encontrar o time aqui, né, ó. Ai, minha bolsa! Conquista alcançada, a jornada começa. Muito obrigada, você é meu herói.
Tá curioso sobre o comportamento dos orcs? Desculpa, amigo, também não sei muito sobre isso, me surpreendeu também. Mas talvez, só talvez, o sábio Albi saiba algo sobre isso. Ah, sim, você não conhece ele, né? Ele é o sábio da vila, a pessoa mais instruída que já conheci. Soube que ele foi professor da Academia Real. Embora eu tenha estudado lá, nunca tive aula com ele e nenhum dos outros professores parecia falar sobre ele. Quer conhecê-lo? Tenho certeza de que ele pode te dar alguma informação que você sobre o que está acontecendo. Ele mora aos arredores da vila, na entrada da floresta, para ser exato. Acho que é aquela casinha que a gente viu, né, galera, para o lado de cima. Aproveitando, pode levar esse pacote para ele? São algumas coisas que ele pediu para mim. Não perca, tá bom? Agora eu preciso me organizar para eu mesmo entregar alguns pacotes. Se precisar de suprimentos, não hesite em vir à minha loja. Até mais, amigo. Olha, galera, que legal. Aqui a gente pode comprar, então, itens com o Tim. Aqui tem um baúzinho. Ah, é pra gente guardar, né? É um inventário, então. Ah, interessante. Pra esvaziar o inventário, que tem comidas. Enfim, galera, é um joguinho gostosinho pra explorar, pra se divertir. Aqui a gente tem um ferreiro, ó. Então tem bastante coisa pra gente ir fazendo aos pouquinhos. Eu achei esse jogo divertidíssimo, muito fofo também. Então é um jogo que eu curti bastante. Olha só, vendedora acho que de sementes, né? Vamos ver. Vendedora de sementes. Então assim, tem muita coisinha pra gente aproveitar. Aqui tem até uma criação de slime. Mas é isso, pessoal. O intuito era mostrar pra vocês esse jogo, porque tudo que é bom a gente não tem que guardar exclusivamente pra gente. A gente tem que compartilhar com os amigos, com as pessoas, pra que todos possam conhecer, ter mais opções de jogos divertidos pra jogar, pra poder passar o tempo, pra poder curtir. E eu acho que isso faz toda a diferença. Não é só um jogo no mundo que é bom. Tem muitos jogos, muitas vezes desconhecidos, que são sensacionais, assim como esse, e eu só tenho a agradecer imensamente a ter oportunidades como essa, e nesse caso principalmente aí pela Edna ter me proporcionado essa experiência. Então muito obrigada, gente, muito obrigada de coração. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam desse jogo, se inscreve nesse canal e também deixa o seu likezinho. Espero vê-los nos próximos vídeos. Um beijo, eu fui.